A população de Aileu pede ao presidente da República que promova diálogo com os líderes nacionais. O pedido foi apresentado pelos habitantes de Aileu na sequência da celebração dos 20 anos da restauração da independência a 20 de maio. A população local pede ao chefe de Estado, José Ramos Horta, que promova diálogo com os líderes nacionais e partidos políticos para abordar o desenvolvimento nacional. Alibere Martins, um academista, disse que já é tempo para os líderes nacionais se unirem para concretizar as metas de libertar pátria e bem-estar do povo. Avalia também que o processo da construção de Estado durante 20 anos decorre bem face aos outros países. O negociante ambulante Isaías Sarmento pede aos líderes que tomem atenção aos vendedores ambulantes. O presidente da República, José Ramos Horta, promete no seu discurso promover o diálogo com todas as partes para criar consensos de desenvolver o país. Entretanto, os residentes de Aileu pedem também ao chefe de Estado que deva colaborar com o governo para dar prioridade ao setor da infraestrutura, bem como estrada, água e eletricidade. Além da infraestrutura, o governo deve investir no setor da agricultura para que Timor-Leste não dependa dos produtos importados. O vice-ministro dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, Julião da Silva, transmitiu a mensagem do chefe de Estado na cerimônia do 20 de maio, de que os setores da educação, saúde, agricultura, infraestrutura, defesa e segurança são prioridades para o presidente da República durante o seu mandato. A celebração da restauração da independência contou com a participação das autoridades locais, PNTL, veteranos, sacerdotes e habitantes. Tomé Fernandes, RTL.